Buenas noches a todos, bienvenidos a la conferencia de prensa de la Conmebol Sudamericana del equipo Lanús de Argentina con el jugador Pedro de la Vega. Vamos a las preguntas. Rocío Godoy, Mundo Granate. Luego del empate y último gol del equipo brasileño, ¿pensaron que estaba todo perdido pensando en la clasificación? No, creo que no se pierde nunca la esperanza, la fe. Tenemos un lindo grupo y que siempre tira para adelante, y creo que en estos momentos se hace ver ese grupo que tenemos. Así que nada, teníamos la esperanza todavía hasta último momento, hasta que no termine el partido, siempre estamos ahí, prendidos. Ángel Carmé, de Momento Granate. Por el resultado, por el rival y por cómo se dio, ¿este es uno de los triunfos más importantes de tu carrera? Sí, para mí creo que el más importante hasta ahora, porque era un rival muy difícil, una cancha difícil. Veníamos de hacer un gran partido en nuestra cancha, donde tuvimos un gran partido en general. Y nada, no era fácil venir acá, lo sabíamos, es un equipo que intenta jugar, que juega muy bien, que cuida bien la pelota. Y nada, por todo lo que conlleva pasar de fase contra un equipo así, un equipo muy joven, somos todos, la mayoría, chicos del club, más los jugadores grandes como el Pepe, Laucha, Burdizo. No son muchos los jugadores de experiencia, entonces creo que es un gran logro conseguir este pasaje con este gran equipo. Última pregunta, Ezequiel Lineado para Falso 9. Buenas noches, Pedro. Primero que nada, felicidades por el gol y la clasificación. ¿Cómo puedes explicar el partido y cómo lo viste al equipo, ya que en el Santo Bajo notoriamente se notó la intensidad? ¿Crees que por la cantidad de partidos jugados en esta última semana y la falta de fútbol? Sí, puede ser. Yo creo que, bueno, primero jugamos con Sao Paulo, después tuvimos un partido con Boca y ahora de vuelta con poco tiempo de descanso, pero creo que también un poco el partido lo llevó a eso. Creo que manejamos una intensidad muy fuerte en el primer tiempo, donde hicimos un gran partido. Después en el segundo ellos se hicieron cargo más de la pelota y nosotros nos quedó defender un poco más, pero creo que luchamos y peleamos hasta el final y por eso logramos la clasificación. Perfecto, muchas gracias. No, gracias a ustedes. Hasta luego. Hasta luego. De la cabeza. Buenas noches. Ahora la conferencia de prensa con el entrenador de Lanús, Luis Ubeldía. Ya las preguntas. Ángel Carmé, Momento Granate. Luis, ¿pensás que el desgaste físico más el trajín de los viajes hicieron que baje la intensidad del equipo en la segunda parte? Sin duda que la verdad dejamos todo. Todo lo que teníamos lo dejamos adentro de la cancha. Por lo menos eso es lo que presiento. Hacía tiempo que no veía un equipo plantarse en el primer tiempo como lo hizo Lanús con Sao Paulo. Y obviamente eso después ya no, seguramente nos hizo pagar un precio en cuanto a lo físico para el segundo tiempo. Aún así esperamos hasta el minuto 20, 20 y pico para poder poner tres jugadores y oxigenar un poquito el equipo, pero ya me parece que el dominio en el desarrollo era de ellos, y por más que quisiéramos o que queríamos controlar al rival, no se nos hacía muy difícil. Brasil hace las canchas muy, muy anchas, tiran centro de todos lados, y bueno, creo que termina siendo virtud de ellos lo que ha sucedido en el segundo tiempo, y lo que sucedió el primer tiempo es todo virtud nuestra. Parece que Lanús se plantó muy bien, fue a buscar esos goles, pero claro, también el rival tiene jerarquía y no los pudimos frenar en el segundo tiempo. Pero aún así, lo que más quiero destacar es el juego ofensivo del equipo, el buscar los goles. Hemos metido tres goles hoy, tres goles el otro día, un gol con Boca, y me parece que
ese tiene que ser el camino y obviamente ajustando algunas cositas como equipo para poder estar un poquito más sólido, pero no dejar escapar este perfil que tenemos como equipo que me gusta. Ezequiel Lineado de Falso 9. Buenas noches, Luis. Acá Ezequiel. ¿Cómo explicás esta agónica clasificación a octavos? ¿Fue suerte o se mereció pasar? Fue muy pareja. No vi la estadística hoy acá, pero me imagino que en el segundo tiempo ellos tuvieron 4 o 5 situaciones muy claras, dominio territorial, de posesión. Nosotros entregamos todo el primer tiempo, sabíamos que por ahí ese estilo de fútbol o de estrategia no iba a durar todo el partido. Tampoco pensábamos que no íbamos a caer tanto en el segundo tiempo, pero siempre digo, con estos equipos no sabes cuánto te corresponde a vos y cuánto es la jerarquía del rival. No nos olvidemos que estamos dejando fuera a Sao Paulo, ¿no? Un Sao Paulo que se ha preparado para ganar la Libertadores, un Sao Paulo que en números, si gana los 3 partidos pendientes o 2 de los 3, está primero en el Brasileirão. O sea, para nosotros es todo, no digo un sueño, pero es un evento importante, es un grupo nuevo, es para Lanús. Si bien Lanús ha sido el finalista de Libertadores y ganó Sudamericana, ganar en esta cancha no se da siempre. Y lo hemos ganado con autoridad, con goles, que es lo que más le gusta a la gente, los goles, ¿no? La próxima pregunta es en ese sentido, ¿cuánto debe durar este festejo teniendo en cuenta el rival al que dejaron en camino? No, el festejo será hoy, mañana un poco, y después ya tenemos que estar pensando un poquito en Talleres. Vamos a recuperarnos. Ahora me parece que es donde empieza el plantel, en general. Ya hasta ahora lo está mostrando, los cambios y demás. Pero ahora posiblemente pueda haber algún cambio el lunes. Así que ahora empieza a tomar relevancia cómo está constituido el plantel. Y esperar Sudamericana, dejarlo un costadito hasta el próximo evento. Y bueno, no más que eso. Última pregunta, ¿cómo contener al grupo para seguir manteniendo el mismo enfoque? No, es un grupo nuevo que tiene ganas de crecer, de obtener estos triunfos. Sabíamos que era muy difícil, pero al mismo tiempo queríamos ganar. Entonces, cuando uno quiere, no hay obstáculo. Permitime dedicárselo a todos los que apoyan, desde toda la estructura del club, familiares de cada uno de nosotros. Esto es un triunfo del plantel, obviamente, y de todos aquellos que han estado haciendo fuerza a la distancia, ¿no? Hay muchos chicos formados de inferiores que se pasaron por la mano de muchos entrenadores. Y cuando vi el gol de Aguirre, todo un proceso para poder tener su toque de distinción hoy. Así que para nosotros es todo a base de sacrificio, de trabajo, de humildad. Es el club más grande, de barrio más grande del mundo, eso ya lo dice todo. Entonces, no queremos pasar por alto este tipo de triunfos y queremos disfrutarlo con todo el plantel y todo aquello que están a la distancia, ¿no? Muchas gracias y suerte en la próxima fase. Un saludo a todos. Gracias. Gracias.
Bem-vindo a todos à coletiva de imprensa do Clube São Paulo pela Conmebol Sul-Americana. Vamos direto às perguntas. Guilherme Pradella, Rádio CBN. Gabriel Sara, a postura do time no primeiro tempo foi determinante para a eliminação na Sul-Americana? Não sei dizer. Eu acredito que a gente pecou bastante no primeiro tempo. Acredito que a gente não entrou com o ritmo que deveria ter entrado, até com o ritmo que o professor quis da gente. Mas a gente consertou no segundo tempo isso aí. Tanto que a gente estava com a classificação nas mãos e deixou escapar. Thiago Fernandes, UOL Sport. O que faz com que o São Paulo oscile tanto durante a temporada? É uma questão anímica, técnica ou tática? O que fazer para mudá-la? Não sei, acho que é tudo questão de postura. Nosso time tem qualidade, já mostrou isso. E acredito que em certos momentos a gente tem que mudar nossa postura em relação aos jogos. Pergunta da Priscila Senhorães, Esporte Interativo. Você é um dos destaques do time e vem fazendo jus à titularidade. Mas claro que o elenco cansa com o calendário apertado. Com uma competição a menos, fica mais leve o calendário para o elenco do São Paulo rodar e brigar por alguma das duas competições que ainda restam? Acho que, independente do calendário, a gente entra em todas as competições para ganhar. Então, infelizmente, a gente caiu dessa. Agora é focar nas duas que restaram e tentar voltar à era de títulos para o São Paulo. Última pergunta, Godrian, da Fox Sport. Com mais essa desclassificação, por que a torcida deve continuar acreditando no time? Eu acredito que eles devem estar frustrados, tanto quanto a gente. Mas é inegável a nossa entrega. Eu ainda não entendi até agora o quarto gol ou o terceiro gol deles, como a gente tomou o terceiro gol deles. Mas eu acredito que foi visto a entrega tanto do jogo de domingo contra o Flamengo como o segundo tempo de hoje. Eu acredito que é difícil para o torcedor, mas peço que tenha paciência que ainda viram coisas boas esse ano. Obrigada, Gabriel. De nada. Boa noite. Olá, boa noite. Agora a coletiva de imprensa com o treinador Fernando Diniz. Primeira pergunta, Priscila Senhorães, Esporte Interativo. A situação de hoje pareceu muito com a contra o Fortaleza. Você avançou o time e, quando conseguiu o resultado necessário, voltou a botar zagueiros e o time levou o gol. Essa entrada dos zagueiros no finalzinho, sem o ritmo da partida, que geralmente está pegada, pode ser o problema? Não. Isso aí é usar o resultado do jogo para fazer a pergunta. Pergunta só pode fazer uma análise quando você vai fazer a alteração. A gente estava jogando sem nenhum zagueiro, a única chance dos caras ia ser a bola aérea, porque eles já tinham colocado um monte de zagueiro, e a gente tinha que repor a zaga. O futebol, todo mundo quer uma ciência exata. A atitude técnica tem que ser elogiada, não tem que ser questionada absolutamente em nada. Absolutamente nada. É a mesma coisa se você está perdendo o jogo, você tem que botar atacante. Botar atacante para fazer o gol, você está perdendo o jogo, agora você virou o resultado, está sem nenhum zagueiro no campo, o time está baixo, o time dos caras é alto, forte, a bola parada. Então o jogador tem que entrar, ou a hora que entrar tem que resolver. Então não tem como fazer esse tipo de questionamento. A substituição é aquela. É aquela mesma coisa, de ficar falando em cima de resultado. É uma pergunta quase que sem sentido. Assim, fala assim, ah, entrou. É achar um erro, achar um culpado para ficar justificando o resultado toda hora. Não aprende, a gente não aprende. Então foi por causa disso. Aí se tivesse feito mais um gol, ia ser por conta do que fez. Não tem uma receita exata. Tecnicamente, é o que tinha para se fazer. Tomamos o gol, tanto contra Fortaleza como hoje. Pergunta do Eduardo Afonso, da ESPN. O time não teve a concentração necessária para evitar o terceiro gol do Lanús? Não sei se foi concentração. Quem sabe o que aconteceu. Coisa do futebol.
O time fez um primeiro tempo, hoje a gente fez um primeiro tempo ruim, que não podia ter feito. Falar do primeiro tempo que o time questionar, é o que dá para ser questionado. Agora, o que faltou ali, a gente não sabe direito o lance. Tentaram, dominou errado, o cara cruzou, provavelmente a gente teve um mau posicionamento ali e saiu o gol. Pergunta sobre o primeiro tempo do Godrian da Fox Sports. O São Paulo perdeu a classificação no primeiro tempo? Por que o time entrou tão desligado? Não dá para saber por que entrou tão desligado, mas eu concordo que a gente fez um primeiro tempo ruim, que não podia ter feito. O jogo do Flamengo acabou domingo. A gente trouxe talvez um pouco o jogo do Flamengo para o primeiro tempo de hoje. E não tem. Terminou o jogo domingo. Foi bom para domingo. Para hoje, tinha que fazer o que fez o segundo tempo. Com a mesma agressividade, com a mesma entrega, que provavelmente a gente teria ganhado o jogo até com uma certa diferença. Marcelo Lima, da Rádio Energia 97 FM. O São Paulo é um time que não tem maturidade para administrar o resultado de um jogo? Perdeu os jogos. Isso é por conta de maturidade e é especular. Não vou ficar especulando o que falta. A gente tem que ter uma certa humildade para saber que tem coisa que você não consegue explicar. O gol do Fortaleza, esse gol, a hora que a gente estava com a zaga apostada, que estava com o time todo lá atrás, a gente estava com os 10 caras próximos da bola, e a gente tomou o gol. Posicionou mal, talvez não soube se concentrar no momento, pode ser várias coisas, mas a gente ficar levantando, ficar especulando para justificar o que aconteceu no jogo. Não podia ter tomado o gol e tomou. Márcio Torvano, 105 FM, depois do jogo contra o Flamengo e hoje contra o Lanús, o São Paulo vai ser visto de uma outra forma pelos adversários? Não sei se vai ser visto de outra forma pelos adversários. É um time competente, um time que se entrega na maior parte do tempo, precisa de fato ser mais consistente e se entregar totalmente para a partida de futebol do começo ao final do jogo. A minha maior queixa do time hoje é isso, que a gente não fez o primeiro tempo que a gente fez, a gente não poderia ter feito. A gente tinha muito mais para fazer no primeiro tempo, como a gente fez no segundo. Então, a gente precisa ser intenso do início ao final, como foi contra o Flamengo. E aí a gente ficou um time muito forte. Duas últimas perguntas. Thiago Fernandes, do UOL. Você está há mais de um ano à frente do São Paulo e trabalha com este elenco há um bom tempo. Por que o São Paulo oscila tanto em meio aos jogos? Não tenho resposta fácil. A pergunta é fácil e a resposta é difícil. Você pode falar que é um pouco por conta da juventude, mas pode falar porque desconcentra, pode falar um monte de coisa. Vai especular. Se tivesse ganho o jogo, se tivesse feito mais um gol de 5-3, as perguntas seriam outras. O time produziu muito no segundo tempo, um time que mostrou que tem capacidade. A gente fez um grande jogo contra o Flamengo. A gente tem uma potência muito grande que, se a gente conseguir manter o nível de consistência, de intensidade, a gente vai ser um time muito forte para brigar pelo Campeonato Brasileiro e pela Copa do Brasil. Precisa ser consistente. Última pergunta, Guilherme Pradella, da Rádio CBN. Com a quantidade de gols sofrida nos últimos jogos, você planeja mudar jogadores e a forma de como a equipe se defende? Mudei para o final. A primeira pergunta era questionando, se entrou frio, assim, não. O time não é justificar resultado. As perguntas são sempre justificando o resultado. Sempre. Já mudei. É uma questão de postura do time. O time, como um sistema, tem que saber ser consistente, como foi contra o Flamengo. O time tem todas as condições de jogar como foi contra o Flamengo. Então, não precisa fazer mudança. Não precisa ficar inventando monstro. Ficar especulando, achar monstro. Como acharam lá quando o Flamengo perdeu. Tentando achar monstro aqui agora. Contra o Flamengo, que é um ataque poderoso, jogadores tudo nível de seleção, a gente se defendeu bem. Os caras perderam dois pênaltis, mas teve os dois pênaltis e mais uma chance de gol. A gente teve muito mais chance de gol, de bola construída, a gente se deu muita pouca chance para o Flamengo jogando no Maracanã. Hoje faltou assim, mais intensidade, somente no primeiro tempo. Hoje o Lanús acho que teve a bola, a única chance do segundo tempo, foi a bola que originou o gol aos 50 minutos. Aí você não pode, como é que você vai questionar o sistema defensivo no segundo tempo? Obrigada, Fernando. Encerramos as coletivas de imprensa da partida São Paulo versus Lanús, da Conmebol Sul-Americana. Obrigada e boa noite a todos.